é o Luke. E aí, o que, que vai rolar hoje? Seu cinto de câmara de ar? Cinto roots. Eu também tenho um desse. Bom dia, fala pessoal. Então hoje nós viemos especialmente de um outro canal para mostrar para vocês como é que tem sido a nossa vida aqui no sítio e vamos contar também um pouco das nossas aventuras. Então eu sou o Gustavo. Eu sou o Luciano. E a gente se conheceu na universidade, fazendo faculdade. E ali foi o primeiro, assim, foi o começo, onde a gente se juntou para fazer uma grande aventura de bicicleta pelo Brasil. E saindo da faculdade, a gente estava a fim de fazer umas aventuras para ver o mundo mais na prática, né? A gente passou 5 anos estudando e cheio de coisa na cabeça, de informação, e a gente queria ver isso tudo acontecendo. E viajar de bike foi um jeito da gente buscar essa vivência prática. E a gente foi fazendo voluntariados por onde a gente passava, andando de bike um mês, parando um mês em um sítio agroecológico, numa comunidade. E assim foi indo construção da nossa viagem pelo sul, sudeste e centro-oeste do Brasil. Foram aí mais ou menos uns 10 mil quilômetros, foi uma baita aventura. E a gente teve que parar por conta da pandemia, né? Até que tudo consiga se regularizar. E hoje aqui no sítio a gente vai estar mexendo com o canteiro. Queremos abrir mais um pedacinho ali para frente. E aqui a gente quer fazer uma mistura, né? Plantar várias coisas juntas. Várias plantas, mandioca junto com abóbora, com feijão, hortaliça. Que é o que o pessoal chama de agrofloresta. Então quando eu busquei para a faculdade eu já tinha assim uma vontade desse contato com a natureza, né? Por isso que eu busquei engenharia ambiental. E de lá a gente foi aprendendo mais sobre buscar uma vida mais sustentável, né? Só que ali foi muito teórico, por isso a gente veio para a prática e hoje está até aqui, né? Mexendo com a terra. Olha, aqui estão as bicicletas que a gente usa. Aquela ali é minha, é a Banguela, ela que deu essa volta no Brasil comigo. E aqui está a nova bicicleta que o Luciano vai passar a usar. Ela é bem diferente, não sei se você já viu alguma coisa assim. Ela se chama bicicleta reclinada. E ele precisou desse modelo por conta de dores nas costas que ele estava tendo pedalando na normal. Só para você ter uma ideia como é que funciona isso aqui. É bem confortável. A gente acabou escolhendo fazer essa aventura de bicicleta porque foi o veículo mais acessível que a gente encontrou e pôde estar fazendo. E na verdade, depois disso, a gente sente que acertou em ter escolhido mesmo a bicicleta, porque ela é tão simples e deixa a gente tão vulnerável. Tão aberto às coisas que acontecem, ao clima, ao sol, à subida, a gente sente tudo, cada quilômetro. Isso é muito importante, assim, pra gente se lembrar de quão simples nós somos, né? Ou podemos ser. E incrível na viagem, assim, foi um contato tão forte com a natureza. A gente passou, foi quase 2 anos, né, de viagem de bike. Foram 2 temporadas que a gente chama de viagem. E saiu com praticamente R$1.000 cada um no início. E foi depois se virando na estrada, tocando música, vendendo brigadeiro. O que mais a gente fez? Também criamos um financiamento coletivo. E juntando o dinheirinho da forma que dá, porque também viajar de bike é muito barato, né? O que a gente precisa é o feijão, que é veículo movido a feijão. Sim. E assim a gente passou quase 2 anos na estrada. Nossa, podia aprender muita coisa. Foi muito bom. Dando um pouquinho de calcário para jogar naquela área que a gente vai soltar com um enxadão. Isso que a gente está fazendo aqui nesse pedacinho, a gente já fez em toda essa linha e nesse pedacinho também. E o objetivo disso que a gente está fazendo, que é começar um processo de agrofloresta, é imitar o que a natureza já faz. Então, essa mescla de plantas mesmo. E parece fácil, mas não é não, hein? A natureza sabe muito bem o que ela faz. A gente está só aprendendo. E por conta da pandemia, a gente teve que parar a nossa viagem de bicicleta.
e acabamos desde lá ficando aqui no sítio. Então eu já vai fazer um ano e meio que estou aqui. Bom, esse sítio que a gente está agora é o sítio da minha família. Antigamente a gente tinha vaca, tinha porco aqui, mas daí a gente acabou parando porque não estava legal financeiramente. E agora a gente está tentando entrar com essa ideia de cultivar a nossa própria comida, fazendo agrofloresta, tentando plantar orgânico. Está sendo uma experiência, a gente vem aprendendo muito cada dia, mas está dando certo. Eu acho que a gente está produzindo mais da metade da comida, né? Ah, deve ser mais. A gente tem comprado ainda um farinha de milho, aveia, que a gente come bastante no café da manhã, mas almoço a gente está conseguindo praticamente tudo. Só o feijão. Com horta, só o feijão que não. Estamos plantando feijão e milho aqui, para ver se já o café da manhã a gente garante já uma parte com milho, feijão já vai complementar o almoço. Seguimos nessa experiência, está sendo muito bom. Esse é um trabalhinho já mais chatinho, né? Exige um pouco mais de empenho. Como é que tá o solo aí, Lu? A sorte nossa que deu uma chuvidinha esses dias. Molhou superficialmente só, mas já facilita que a terra aqui é muito argilosa. Então se ela tem um pouco de umidade, ela é boa. Se tá seco, ela vira uma pedra, fica puro torrão. Não dá pra jogar semente de maneira alguma. Mas hoje até que tá bom. Cheio de minhoca. Olha isso. Sozinho. Não quero socar meu dedo, hein? Agora um pouquinho de esterco lá pro nosso canteiro. E eu já sou natural de Sarapuí, uma cidadezinha do interior de São Paulo. E assim, sempre morei num sítiozinho pequeno, mas a gente nunca plantou muita coisa. Sempre. Como era muito próximo da cidade, né, levávamos vida de cidade. Então eu nunca tive muito da lida do sítio, de saber o que fazer, como mexer. Tudo isso estou aprendendo, né? Aprendi muito com a viagem de bike e agora principalmente nesse intensivão aqui no sítio, né? E está sendo muito, muito incrível. Assim, esse contato faz toda a diferença. E com esse tempo a gente tem percebido, né, que realmente a grande revolução está no plantar. Isso traz, sabe, assim, autonomia, traz um contato mesmo com o que é real, assim, com algo que é extremamente básico, né, para sobrevivência. Então a gente tem feito com muito carinho e aprendendo muito sobre plantar. E é tão simples, né? Só que a gente foi perdendo. E eu mesmo, toda a minha infância, nunca tive muito contato com isso, mas agora tô aproveitando que dá. O Lu tá juntando uns pau pra gente colocar também no canteiro. E é bom que os pau fiquem bem junto da terra, a gente vai mostrar. E aqui tá a Ana, que também pedalou com a gente um trecho da viagem. E tá se aventurando aqui no sítio, né, Ana? Essa experiência tá sendo bem interessante pra mim. Antes eu não sabia nem como pegar no facão. E agora eu sinto mais firmeza no facão, olha só. É bem interessante. Tudo a questão de adaptação, né, gente? Ó, quem é da cidade também consegue ver no sítio. Tá vendo? Pera aí. Aí fica mais tenso, né? Essas madeiras são para deixar o solo protegido, porque o solo sem cobertura a gente entende como se fosse uma ferida, né? Porque a matéria que cobre o solo segura umidade, faz com que encha de bichinhos que estão transformando os nutrientes para nutrir as plantas. No fim das contas, isso também, tudo aqui vai virar adubo. A gente vai estar tirando nosso alimento, já está devolvendo adubo para a terra para manter sempre o solo com saúde, né? Porque se o solo não está saudável, a gente não tem alimento saudável. E atualmente nós estamos em 4 pessoas aqui no sítio. Além de nós 3, ainda tem o Pitágoras, que não está aqui agora no momento. Ele está fazendo um trabalho ali num vizinho. E o que a gente tem buscado muito, né, Lu? É tentar, de alguma forma, começar a iniciar esse processo de um jeito de plantar uma agricultura que seja mais coletiva, né?
É, nossa, esses dias a gente tava estudando e parece que a agricultura comunitária, né? Acho que é o que tem de mais saudável e que reconecta a gente com a terra e com a nossa natureza mesmo, né? E é uma coisa que se perdeu, acho que antes era muito mais presente, um vizinho ajudar o outro, trocar com o outro. E hoje em dia tá todo mundo meio cada um por si, né? É, tanto que eu vivi aqui no sítio por vários anos e quando eu saí pra faculdade eu queria, na verdade, ir embora, porque era uma lida muito dura, né? Eu não entendi o valor disso aqui, porque às vezes é ensinado outros valores pra gente, né? Que eu queria ir embora do sítio. E agora a gente tá nessa vida de maluco, né? Porque antes de viajar de bike eu achava isso coisa de maluco, viajar de bike e voltar, ficar cavocando canteiro e plantando assim com a terra. Mas foi que com o caminho a gente foi entendendo o valor que tem a gente estar próximo da onde vem a nossa comida, a gente saber o que come, dar valor, mais valor para o nosso tempo, para a nossa saúde, que eu acho que é isso que de fato a gente tem, né? Tem um segredinho para escolher a rama, tem que dar uma batidinha nela, ó. Tem que sair um leite. Isso aqui tá saindo pouco ainda, mas tá saindo. Se não sair esse leite é porque a rama tá morta, ela não tá com vigor pra gente cortar e plantar. Aqui a gente faz um corte em diagonal. E é bom usar esse serrotinho porque daí ele corta bem limpo, não fica machucado na rama. A gente vai pôr a mandioca a cada 90 centímetros. No meio da mandioca vai mamão, açafrão. A gente vai pôr também uns pés de melancia. Aqui do lado vai milho. Aqui vai feijão. E até no canteiro que a gente fez aqui do lado, a gente tinha colocado hortaliça. Colocado um pouco de rúcula, alface. Mas agora, nesse aqui, acho que a gente não vai pôr, não. Essa mistura toda está sendo a primeira experiência. A gente normalmente costuma plantar sempre separado, né? No lugar só isso, no lugar só aquilo. A gente olha na natureza, são sempre vários seres vivos que estão um beneficiando o outro, todo mundo junto, crescendo junto e nunca separado, né? A gente que faz as coisas separado. Só que é um exercício mental bem, bem interessante, porque tem que entender o que cada espécie faz, né? Como ela cresce, que frutos que ela dá, o tempo que ela demora para produzir. Tudo isso tem que estar ser levado em conta para a gente fazer um consórcio que realmente aconteça de maneira saudável, né? Senão também depende do que a gente planta, as plantas vão competir muito umas com as outras. Bom, nós já tá com as outras sementinhas aqui. O que tem aí? Olha só que riqueza, esse daqui é um milho crioulo. Então a gente vai plantar aqui para produzir mais sementes e quem sabe a gente levar mais sementes para nossa viagem de bicicleta. Daí só envolvendo o milho, porque tá meio branquinho, né? Tem uma terra de atomace? Acho que é terra de atomace, que ela é antifungicida, bactericida, que ela ajuda a preservar essas sementes. É açafrão, cúrcuma, né? Semente de melancia. Aqui eu tenho uma mistura de feijão com mamão também. E tem um açafrão aqui dentro também. Enquanto os plantios seguem aqui, vou aproveitar mostrar o nosso banheiro seco. Então aqui atrás, junto à casa principal do sítio, tem o nosso banheiro seco. Faz alguns 50 dias que a gente está usando ele. Olha que coisinha mais bonita. E a gente usou justamente para parar de usar, né, água potável, para mandar os nossos dejetos embora. E também porque a gente quer fechar ciclo. A gente come o que a gente planta, depois a gente vem aqui, faz o nosso número 1 e número 2, coleta essas coisas. Então fechamos o ciclo, tiramos daqui e devolvemos para aqui de novo. E como para plantar a gente precisa mesmo de adubo, então em vez de estar comprando um adubo lá de fora, um adubo que a gente não sabe muito bem a procedência, esse aqui a gente sabe porque foi a gente mesmo que produziu. E não sei se você conhece, já viu banheiro seco, não tem nada a ver com patente, aquela que é só um buraco e que cai numa fossa negra. Também não é coisa antiga, coisa de vovô, de tempo passado, quer voltar, não, não. Pela falta de água que vem acontecendo em vários lugares, tem sido uma alternativa muito importante também. O uso aqui não tem muito segredo, não. Aqui nós temos nossa descarga seca. E esse banheiro seco é com uma separação. Então, o xixi é coletado nesse balde azul que a gente recortou. E lá atrás, no balde branco, vai o cocô.
Depois que a gente fez o xixi, nós damos uma leve descarga com esse esguicho aqui, ó, que ele tem uma saída bem reduzida. Então, ó. Ficou incrível e não tem cheiro, galera. Não tem cheiro. Porque ó, o banheiro seco já foi pensado para justamente ter bastante saída de ar. E... ó, aqui também é tudo aberto. E essa parede de barro, minha nossa. Ficou incrível. E outra coisa importante de falar é que a gente fez esse banheiro com, basicamente reutilizando materiais. Então o gasto mesmo foi muito pouco, nem sei quanto que deu. Super improvisando, ficou bem bonitinho. A nossa parede de barro também, linda, lisinha ali. Olha essa mangueira que baleada, meu Deus. Próximo investimento do sítio, trocar a mangueira. Na verdade, acho que a gente vai reutilizar ela aqui mesmo para fazer um gotejo, alguma coisa assim. Não sei, uma aspersão. Uma máquina dessa. Ó, tem um buraco que ficou bem na folha. É muito engraçado isso aí. Se quisesse fazer, não ia conseguir. Não ia conseguir. Chegando perto da hora do almoço, então, hora de lascar lenha. Acabou a nossa lenha mole, que é eucalipto, né? Nossa, uma delícia de lascar. E agora sobrou angico. Pensa no trem duro. Com paciência vai, né? Vai tirando as beiradinhas. E a gente tem experimentado essa vida mais simples. E olha, estamos gostando bastante. E a viagem de bicicleta, ela nos ajudou muito a experienciar essa coisa de vida simples, que até então a gente não fazia muita ideia, não conhecia, nem sei se a gente gostava tanto assim, né? Mas com a viagem de bike a gente tinha que levar tudo o que precisava em cima dela e ir se virando. Então é um grau muito grande de simplificação. Inclusive a gente não podia nem levar coisas extras, pesos extras, porque a gente que estava carregando, né? Então a gente era quase que obrigado a estar sempre com o mínimo possível. E isso foi muito incrível para nós. Então essa é a casinha de duas paredes. Um espaço que a gente deixa assim, bem simples, né? A gente deixa pouquíssima coisa para que seja fácil da gente fazer manutenção, limpar, não ficar aquele coiseira acumulada. Aqui o Gustavo dorme sempre, não é? Além de ser... a nossa cozinha comunitária, aqui também fica o quarto do Gustavo, que ele dorme aqui fora porque é mais fresco. E além dessa própria experiência com a bike, a gente pôde visitar lugarzinhos, vilarejos bem pequenos, longe, distantes, e vimos também essa simplicidade. Pessoas vivendo de formas incríveis ali, com muita pouca coisa, só com o essencial, com contato com a natureza, plantando, e isso foi fazendo cada vez mais sentido com a gente. Inclusive tem... um pessoal que a gente conheceu no Goiás e viviam assim com uma vida muito simples. E a gente tava passando de bicicleta e tava no meio da estrada, a gente tava sem coisas para fazer o almoço e não tinha onde comprar. E a gente falou, vamos ver naquela casinha se alguém pode nos ajudar. Aí chegamos ali, a gente pediu um punhadinho de arroz, né? Opa, vocês têm um pouquinho de arroz para dar pra gente poder fazer o nosso almoço, não temos onde comprar, mas é só um pouquinho mesmo. Daí... a dona Valdete entrou, trouxe um punhado de arroz gigante, trouxe óleo pra gente. Mas ali conversa vai, conversa vem, eles chamaram pra gente entrar, foi trocando ideia. No fim, a gente acabou almoçando com eles. A Ana acabou dando algumas sementes crioulas de milho que ela levava pra distribuir nessa viagem, né? E eles, assim, se emocionaram com essas sementes. Essa foi uma experiência muito marcante pra gente e que ainda é muito presente na gente, e sempre que a gente lembra... vem todo esse sentimento e esse recado de que dá para ser simples e dá para viver muito bem na simplicidade. Então aqui está a parte do fogão, a gente pendura as panelas aqui. Tem um freezer velho que a gente fez ele de armário. Aqui a gente guarda os utensílios, as comidas. Aqui tem mais utensílios de cozinha. Tudo fechadinho para não vir bicho. E a gente vê cada vez mais que a vida é simples... ela tem que ir um pouquinho além da escolha, né? Ela já está mais nessa necessidade. A gente precisa para que essa nossa casa comum, o planeta Terra, sobreviva de forma saudável. Porque, na verdade, o planeta segue o seu caminho, com nós ou sem nós. Mas a gente prefere que seja com a gente, então, quanto mais em harmonia a gente tiver, melhor. E a vida simples é um baita caminho para isso.
E aqui as nossas pias, aqui na verdade é um tanque, né? A gente adaptou as torneiras também, gambiarra caseira aqui, é um pedacinho de ferro com uma mangueira numa torneirinha, essa torneirinha é bem simples que tem em todo lugar, né? Com aquelas torneiras gourmet em cima de uma pia sobre um balde, que esse balde aqui a gente coleta a água para fazer irrigação das plantas lá na nossa horta. Ali tem um pezinho de limão que a gente sempre irriga ele com essa água, tem hora pro nobis. Aqui também tem uma jabuticaba, esse dia tava florida, a gente joga água para ela. Ó, nossa hortinha tá aqui, temos 7 linhas de coisas plantadas. Vamos fazer refogado? Ah, é bom, né? Refogadinho. Temos tanta coisa para. Aqui tá bem mix assim, né? Bastante coisa junto. Tem um repolho, salsinha, cebolinha, couve, acelga, alface, alecrim. Tudo isso aqui, só nesse espacinho. Olha o tamanhão desse pé aqui, gente. Coisa mais linda, viçoso. Esse tá maior, ó. Beterraba. E dá pra refogar até os talinhos dela junto aqui com a couve. Nossa, tá imensa. Sensacional. Vamos ver qual cenoura tá maior. A gente busca aproveitar o máximo possível porque a gente não tem bicho para cuidar aqui no sítio. A gente não tem galinha, não tem porco, nem vaca, só tem dois cachorros. A gente não tem porque também o bicho é caro cuidar o bicho. Não tem porque, principalmente porque a gente não come carne, né? Primeiro porque só aqui em casa só eu que tenho comido carne, mas bem de vez em quando. Só a cada 3 meses, às vezes eu como carne uma vez, um pouquinho. E outra que bicho também é bastante caro para manter, porque querendo ou não, às vezes tem que acabar comprando grão. A gente tá sem. Não tá bem organizado ainda para produzir as sementes, tudo para manter essa autossuficiência, né, com os animais. E outra que a gente também pensa em fazer a viagem, voltar para a viagem, e aí com os bichos aqui não dá pra a gente sair viajar, né? Então a gente tá nesse equilíbrio se mantendo aqui no sítio. E essa é um pouco da nossa vida, um pouco do que a gente vem fazendo aqui no sítio. Esquecemos de falar, a gente está no interior do Paraná, no oeste do Paraná, em Marechal. E é isso, esperamos que você tenha gostado dessa aventura aqui com a gente. Se quiser conhecer um pouco mais dessa vivência que a gente vem tendo, a gente tem compartilhado um monte de coisa aqui do sítio, das viagens de bike, tudo lá no nosso canal Expandindo Mundos. Se quiser ir lá conhecer. E a gente não pode sair ou ir embora sem antes deixar um grande abraço pro nosso querido Chico Abelha. E a gente só entrou em contato com o Chico por conta da Elis Veloso, que acompanha o nosso canal e acompanha o canal do Chico. E ela, assim, ela mandou várias mensagens. Menino, vocês têm que falar com o Chico, tem que falar com o Chico. E é graças a você, Elis. Então, muito obrigado aí pela perseverança. É. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixa um comentário aqui, conta o que é que você achou, pra gente seguir conversando e trocando ideia aqui nos comentários. Avante! Avante! Aqui é um hambúrguer que a gente sempre faz, hambúrguer vegano, de feijão com farinha de mandioca aqui do sítio, ó. De verdinho, né? Vamos levar pra frigideira. Só dar uma sapecada e aqui em cima já tem os prontos. Olha só. E um feijãozinho refogado ali das coisas que foram colhidas na horta. E mais a saladinha que a gente vai fazer e tá pronto, fechado uma almoção aí. Salada da horta, nosso hambúrguer de feijão e farinha de mandioca. Mandioca refogado e feijão.